pista de merda. Ó, Domênico. Caralho, é o segundo computador que ele faz isso. Quase que me ferra, mas tudo bem. O quê? Ah! O Domênico. Falou o segundo computador, acho que eu quero. E Domênio, minha melhor volta, hein? Tô colando. Tô na cola, hein, Dom? Cuidado. Ih, foi lá pra fora, hein, Dom? Cuidado. A retomada. A retomada. Abre espaço, Dom. Abre espaço, Dom. E que é isso, Dom? Cagou, Dom. Olha quanto tempo, Domênico. Caraca. 6 milésimos. Paciência! É isso, Domênico! Papai, você não consegue ver quando eu achei que tu fosse me fechar, hein? É? Não. Eu não sei se você consegue ver quando agora eu não consegue. Dá pra saber se saiu o pedido só. Como é que é isso, ó? Que isso, Domênico? Tudo louco, tudo aloprado, aloprou no final, ó. Mesma coisa de sempre. Ele chegou na minha frente, na verdade, ó, por causa dessa alopração dele. Que tuxo, mas... Mesma coisa sempre. É campeão!